infinito. Então falei, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo Dead by Daylight. Hoje aqui pra gente jogar de Trickster novamente, mano. Pegar uma partidinha aí que ficou muito foda de live com um perkzinho do Cenobita Deadlock, mano. Incrível como eu tive que dar uma boa administrada nessa partida aí, porque os gens estavam assim, velho. E ele só não... Mano, só não popou 5 gen insta, cara, um atrás do outro. Porque simplesmente esse perk fez o seu trabalho muito bem feito. Quero mostrar pra vocês aí quão bom é esse perk. Dá pra utilizar ele ainda assim no meta atual. Eu acho que dá pra colocar ali um pouquinho no lugar do Ruin, de repente, no lugar de um possível barbecue e tal, saca? Pra dar um slow aí nos geradores aí. Às vezes sai 2 geradores muito insta, tu tipo, já fica desesperado. Meu Deus, saiu o primeiro, já saiu o segundo logo em seguida. Esse perk, ele dá um belo atraso, uma bela freada no instagen, basicamente, certo? Vocês estão vendo aí o meu Trickster, agora com esse cabelinho loiro, um pouco mais parecido comigo também. Eu acho que vocês devem estar vendo na tela aí a edição que eu fiz aí do Halloween, cara. De mim, simplesmente, eu tirei uma foto e fiz aí toda uma edição, cara, pra parecer o máximo possível o Trickster. Caso você não me siga no Insta, eu posto esse tipo de foto lá e algumas coisas a mais no Insta também, tá? Convido pras lives quando eu vou abrir, certo? Então se você não me segue, segue lá pra não perder as lives e também esse tipo de conteúdo que eu posto lá, beleza? Bom, vou falar pra vocês rapidamente aqui da buildzinha, sem mais enrolação. Bora lá, galera. Partiu. Tô levando aqui, então, intervenção corrompida. Cada vez que começa a partida, os 3 geradores e mais 30 segundos em mim são trancados por 120 segundos, 2 minutinhos aí pra não tomar os 2 geradores insta aí do começo da partida, né? A gente sabe como é que é. Tô levando, obviamente, o Ascingir o Carrossel, que vai combar muito bem com o Deadlock, tá? Cada vez que eu hook sobrevivente, eu tenho 45 segundos pra chutar um gerador. Cada vez que eu faço ação, o gerador chutado regride 25% do seu progresso total. E, obviamente, o cara do vídeo, que é o Impasse, o Deadlock. Cada vez que poupa um gerador, ou seja, o sobrevivente termina um gen, o segundo gen que mais tiver avançado na partida é trancado pela entidade por 30 segundos. E obviamente vai aparecer a aura dele em branco pra mim no mapa, informando qual gerador tá trancado, e eu posso ir até lá e utilizar o Pop Goes the Weasel. Por isso que esse combinho aqui é um bom combo também, tá, pessoal? Então esse Impasse é um perkzinho bem bacana que veio aí junto com o Cenobita. E obviamente tô levando aqui o Engano e Você, o Bambuzo, o perkzinho do palhaço. Cada vez que eu pulo uma janela, eu tranco ela por 16 segundos nível 3 e pulo ela 15% mais rápido. Porque todo mundo sabe, e eu também sei, porque eu jogo várias partidas de Trickster. Mano, Sheck é um inferno contra o Trickster. E Jungle Jeans, aquela que tem uma palette no começo e a janelinha no final, mano, é um inferno contra o Trickster. Então o Bamboozle ajuda demais, cara, demais, demais, pra gente não perder tanto tempo com essas janelas. Obviamente nos addons eu tô levando aqui lâminas retráteis. Eu não jogo mais de Trickster sem lâminas retráteis, cara. Na minha opinião, esse complemento de addon aqui, esses dois combos aqui na verdade, são os melhores pro Trickster, cara. Basicamente, quando eu erro uma faquinha, ela pega no cenário e ela tem a chance, obviamente, ricocheteando, tem a chance de voltar no sobrevivente. Então, tecnicamente, eu tô arremessando o dobro de facas no sobrevivente aí, se a gente for levar ao pé da letra aí, se a gente errar as faquinhas, pegar no cenário, basicamente, voltou mais uma faca nele, né? E, obviamente, tô levando a latinha de Fizzpin, que diminui 2 o número de lâminas necessário para atingir a taxa de máxima de arremesso. Ou seja, tecnicamente, eu começo arremessando mais rápido as faquinhas, certo? Eu não tenho que arremessar uma, duas, aí vai começando a pegar o jeito ali e embrasar aí, começar a tacar um monte de faca rápido. No caso, eu já pulo essas duas faquinhas iniciais e já tô atacando mais rápido as facas, tá? Basicamente pra começar a dar laceração mais rápido no sobrevivente. Bom, então é isso, espero que vocês curtam o videozinho. Não esquece de deixar o like, se precisa comentar. Um grande abraço, pessoal, a todos vocês, tudo melhor sempre. Obrigado pelo feedback foda. Segue nas Twitch aí, no link na descrição, pra não perder as lives. Brigadão, vocês são fodas, valeu, falou e eu fui. Trick, trick nervoso, mano, vamos lá. E nem vídeo. Vídeo eu já pensei em fazer, mas eu teria que ficar treinando muito no DBD Mobile e tal, upar alguns personagens, fazer um videozinho legal. Mas não, mano, não tenho tanta vontade não. Eu acho que existe um cara aí que faz live de DBD Mobile, hein. Eu só não lembro o nick dele, cara. Esses dias eu abri uma live aí no... uma live aí na Twitch e o cara tava jogando DBD Mobile. Ah, eu acho que é o Rick Grossman faz. Ela tá abusando do meu 4.4. Nice. Jogou bem. Ela voltou? Check? Check, ok. Oi! Nice. Deixa eu recarregar agora. Esse cara jogou bem, mano. Ele me deu um sustinho ali, eu não esperava.
sushinho dele garantiu que ele conseguisse sair sem tomar a última faca. Não vi marcas aqui, tem gente ainda, é. Caralho, velho. O maluco tá com o corpo fechado, bicho. Nope. Nem fudendo que esse pau no cu tinha DH, cara. Ai, meus 4.4, velho. Caralho, esse maluco tá com tela esticada, velho. O que que é? Demorando demais pra pegar o primeiro cara. Demais. Já era pra ter já era talvez pra mim ter tomado dois de insta. Não vejo ninguém. Vou dar só uma volta aqui. Ok. Nope. Maldito seja Dead Hard, cara. Maldito seja essa maldita perk. Gigão, você reclama do Dead Hard, mas você usa. Sim, eu sei. Melhor perk de exaustão de longe. Nice. Agora eu acho que eu dou um pop naquele gin lá, né? Dá um pop aqui. Curar é um maluco. Ok. Pior, né? Eu tenho que quebrar pallet. Tô esquecendo disso. Bora. Ok. Não, ela não pulou de novo. Eu acho que eu tenho que camperar esse cara aqui, velho. Eu tenho que camperar esse cara aqui. Ok. For the people? Ok. Mm-hmm.
Ah, olha o Dead Hard, velho. Ah, tá bom. Olha o Dead Hard, cara. Ai, Behavior. Cara, ia tomar um exausto no chão, será? Ok, o coisa passou lá. Tem que jogar em cima desse base aqui. Maravilha. Não esperava que ela ia tentar o flashlight save mesmo. Achei que ela tinha desistido do jogo, ficou parada ali embaixo. Tem que voltar ali de novo. Vai ter que me dar check. Ok. Agora eu não posso deixar eles resetarem, velho. Se eles resetarem, eu posso perder o jogo. Ok. Ok. Dead Hard. Essa mina morre. Não. Preciso dar uma olhada naquele gerador de novo, velho. Esse cara não morre, mano. Achei que ele morria já. Não sei se eu dou chase nesse maluco. Ok. Meu Deus, eu quero pegar o cara do chão. Obrigado. Brawler, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Nossa, segurei muito esse gen aqui, velho. Igual meio K-Popper, ok? Espero que da direita faz. Esse perk do Cenobita, ele tranca o gerador que tiver mais avançado depois que alguém terminar um gen. Isso evita que pop basicamente dois gens insta, saca? Não é a build mais tryhard pro Trickster. Tô ouvindo ela passar aqui. Poderia ir nele, né? Vou nele, vai. Ok. Vocês viram que eu tive que camperar aquele cara ali, né? Eu não poderia. Se eu saísse naquela hora, eu teria perdido o jogo agora. Literalmente. O cara deu um Kobe lá. Era a jogada mais correta a se fazer. Ok, curaram. Essa mina entrou no... Ah, o cara deu descer, velho. Na verdade, o cara deu descer no gancho, né? Sem problema. GG. Caraca, que partida, velho. Essa daqui dava pra mandar até pro YouTube, hein, velho. Só que sei que se eu mandar essa partida pro YouTube, vai ter aqueles caras que vão me xingar porque eu camperei aquele maluco ali. Tipo,
não entende que eu precisei fazer aquilo ali. Não porque eu quis fazer, eu precisei. Tem outro filme do Cenobita? Pois é, eu vi, mano. Poderia ter dado a hatch pra esse cara aqui, né? Não queria matar os quatro. Deixa eu chutar esse gen aqui. Toma. Toma. GG, velho. Partidinha de trick aqui no canal é de lei, velho. 2 pico. 32k e 900. GG.